Mês de novembro, a Black November também aqui na TVS Couros, o mês inteiro com promoção, ó. A jaqueta masculina 100% couro, naquela promoção que não para. Últimas peças a partir de R$12,49,90. Vamos lá, você vai encontrar também aqui outras opções de jaquetas, inclusive que ele tá usando. Olha que moderna, super bonita, tem outras cores também. Veste bem pra caramba, 100% couro, couro macio, isso é importante falar. Um couro bem macio, um couro bem gostoso, tem bastantes opções de cores. Você tem que vir aqui aproveitar. 10% de desconto parcelado e 20% de desconto à vista. Show! Tem bolsas também, mochilas. Super em conta também, num preço bem legal. Agora, sapato, bota. Tá. Olha só que bota mais linda, ó, a partir de R$ 249. E eu gostei desse tênis também, super moderno. Tendência, moda, a partir de R$ 299. Endereço para você. É Rua do Arouche, número 150. Já acessa o site também. tdscouros.com.br. 100% couro, direto da fábrica TDS Couros, Black November. Você não vai perder. Pode vir.